Criado pela LG e lançado na World Mobile Congress 2016, o LG G5 é o primeiro smartphone modular do mundo. No Brasil e em algumas partes do mundo, o aparelho disponível para comercialização foi o LG G5 SE, com processador inferior e 1 GB a menos de memória RAM. Vamos ao nosso review então. Até o final de 2015, a LG produziu apenas aparelhos com carcaças de plástico, tendo como motivo o fato de não haver como remover a bateria de uma carcaça de metal. A metodologia da produção do corpo do LG G5 foi desenvolvida em parceria com o Instituto de Tecnologia da Coreia e é um método parecido com o utilizado na produção de automóveis e aeronaves. Muitos criadores de conteúdo fizeram confusão com relação à informação do LG G5 ser feito inteiramente de metal. Ele tem sim carcaça em alumínio, porém uma mão de tinta para dar cor. O aparelho pesa apenas 159 gramas e apresenta 14,94 cm de comprimento, 7,39 cm de largura e 0,86 cm de espessura. Na sua borda direita, encontramos a bandeja para cartão nano SIM e um espaço para expansão de memória com o cartão micro SD. Em alguns modelos, como este que nós estamos apresentando neste vídeo, é possível adicionar um segundo cartão nano SIM, desde que não façamos questão de um cartão de memória. Encontramos ainda na parte de cima uma entrada para fones de ouvido, um microfone e um sensor infravermelho. Na lateral esquerda temos o botão de volume e na parte de baixo temos outro microfone, uma entrada micro USB tipo C e a caixa de som muito mal localizada. O carregamento da bateria, assim como a comunicação via cabo de dados com o computador, é feita por uma porta micro USB tipo C, com suporte ao carregamento rápido. Ainda na parte inferior, encontramos um encaixe para os módulos, onde também temos a bateria de 2.800 mAh, que nos meus testes permitiu uma autonomia de uso de um dia inteiro compreendido entre as 7 horas da manhã e as 22 horas da noite. O meu dia normal de trabalho costuma ser esse. Algo que é possível notar neste módulo é um pequenino espaço entre ele e o restante do aparelho, e um discreto desnível entre o botão que libera a carcaça do módulo, mas nada que incomode muito. O sistema customizado pela LG possui o recurso Always On, que mantém poucas informações na tela o tempo inteiro, consumindo pouca bateria. É possível ativar ou desativar a tela com dois toques. Ou ativar a partir do leitor de impressão digital, sem a necessidade de pressioná-lo, já que ele também tem a função de botão físico Power. O leitor de impressões digitais localiza-se na parte traseira em uma saliência que permite ao usuário não colocar o dedo sobre as lentes da câmera, sendo rapidamente responsivo. Por meio de aplicativos que permitam a customização de funções do leitor de impressão, é possível configurar ações que te permitam nunca mais utilizar o botão físico Power para nada. O processador que equipa este aparelho aqui no vídeo é o Qualcomm Snapdragon 820 MSM8996 Cryo Dual Core 2.15 GHz, mais outros Dual Cores 1.6 GHz. A GPU é Adreno 530 624 MHz. Possui armazenamento interno de 32 GB e 4 GB de memória RAM. Lembrando que a versão vendida no Brasil possui apenas 1 GB de memória RAM e o processador não é o Qualcomm Snapdragon 820, é um processador inferior. O sistema operacional que vem com o aparelho dentro da caixa é o Android 6.0.1 Marshmallow, mas já conta com atualização para o Android 7.0 Nougat e todas as suas funcionalidades.
há algumas coisas interessantes em relação ao sistema operacional customizado pela LG, com a possibilidade de aplicação de temas. E a customização dos botões virtuais de navegação. É possível configurar algumas teclas de atalho e também o Smart Settings, que permite realizar algumas ações pré-determinadas baseadas em localização e em conexões. Uma das grandes bobagens que a LG fez com este aparelho foi não permitir que o usuário selecione fundo de tela animado para a tela de bloqueio, exceto via configurações. A tela do aparelho é um IPS LCD de 5.3 polegadas, com 2560 x 1440 pixels e 554 ppi de densidade. É protegida por Corning Gorilla Glass 4 e sua borda superior é discretamente curva, possuindo um bom ângulo de visão. Nela se encontram o sensor de proximidade e o sensor de luminosidade, que permite uma boa resposta ao mecanismo de adaptação do brilho mesmo sob a luz do sol, permitindo uma razoável visualização da tela. Algo que vale ressaltar é que é possível, após algumas semanas de uso, surgirem fantasminhas na tela, a famosa retenção de imagem, que não deve ser confundida com o burn-in das telas AMOLED ou Super AMOLED. Eu cheguei a deixar o meu aparelho com a tela ligada por 1-2 horas seguidas todos os dias até conseguir a indução da formação de retenção de imagem, o que eu consegui. Porém, ao utilizar um aplicativo para fazer simplesmente a checagem da presença dessa retenção de imagem, o simples fato de eu mudar de cor por alguns minutos, eu fiquei testando ele por 5 minutos, foi suficiente para fazer essa retenção de imagem desaparecer. Novamente eu induzi a formação da retenção de imagem, porém, por um descuido meu, eu fiquei assistindo um vídeo de duração de mais ou menos 10 minutos. Quando eu fiz o teste novamente, a retenção havia ido. Então, esta é uma forma de você evitar ou mesmo corrigir esse tipo de problema. A câmera frontal possui abertura f2.0 e 8 megapixels de resolução, contando com sensor Toshiba T4K3 com pixels de 1.12 micrômetros e 1/4 polegadas de tamanho. Ela possui distância focal de 2.6 mm, fazendo gravações de vídeo em HD ou em Full HD a 30 frames por segundo e fotos nas proporções de 1:1, 4:3 ou 16:9, com ou sem HDR. Há o recurso de embelezar o rosto, de tirar fotos automaticamente ao focar um rosto ou de acionar o timer da câmera com um gesto manual fechando as mãos. Na parte de trás temos duas câmeras, sendo uma principal de 16 megapixels com resolução máxima de 5.312 x 2.988 pixels, com sensor Sony IMX234 Exmor RS de 1/2.6 polegadas de tamanho e pixels da ordem de 1.12 micrômetros de diâmetro, abertura f1.8 e distância focal de 4.42 mm, o que equivale a uma lente de 29 mm. E uma câmera wide angle de, ou grande angular de 8 megapixels, com resolução máxima então de 3.268 x 2.448 pixels, também com sensor Sony IMX, porém agora 268, de 1/3.2 polegadas e 1.4 micrômetros de diâmetro cada pixel. A abertura é a f2.0 e distância focal de 1.53 mm, equivalente a 12 mm. O zoom destas câmeras é digital e a partir de determinado ponto ela alterna a câmera principal com a câmera grande angular.
essa câmera conta com estabilização óptica de imagem em 3 eixos, foco laser e também a presença do flash LED. A gravação de vídeos pelas câmeras traseiras permitem vídeos em HD, Full HD a 30 frames por segundo, 4K Ultra HD, mas a minha queridinha é a Full HD a 60 frames por segundo. Já para fotografias, podemos capturar imagens nas proporções de 1:1, 4:3 ou 16:9, com possibilidade de captura em RAW, sem perda de qualidade da imagem, podendo posteriormente ser processada no Adobe Lightroom, por exemplo. Existe também a possibilidade de aplicar filtros a essas fotografias. Mas o que mais chama a atenção de quem como eu curte fotografia é o modo automático. Foi paixão à primeira clicada. Com ele é possível controlar o ISO, o EV, a velocidade do obturador, o modo de foco que pode ser controlado manualmente indo do macro ao infinito. Infelizmente esses modos manuais não estão disponíveis para câmera frontal ou no modo de gravação de vídeo. Podemos ainda utilizar tanto a câmera frontal como a traseira, o modo panorama, o snap, modo múltiplo e pop-out, além de câmera lenta e time-lapse. Ainda a possibilidade de controle por comando de voz para a captura de imagens. X. Você deve estar se perguntando, por que fazer um review de um aparelho que foi lançado quase que no início do ano passado? Por 3 motivos. O primeiro deles é o preço. O preço desse aparelho está caindo, o que não significa que ele seja ruim, muito pelo contrário, é um aparelho que continua sendo um ótimo aparelho e um bom investimento. A câmera dele não deixa a desejar nada aos seus concorrentes do ano passado e talvez ainda consiga dar um pouquinho de trabalho para as câmeras dos concorrentes deste ano aqui. E claro, se você estiver com a versão não capada que é vendida aqui no Brasil, tendo 4 GB de memória RAM e processador Snapdragon 820, você com certeza vai conseguir mantê-lo por mais uns 2 anos, talvez, sem grandes problemas. E você, o que é que você acha? Acha que ele ainda é um bom aparelho? Vale a pena investir nele? Eu não me arrependo. Gostava muito do meu Sony Xperia Z5 Premium, porém, faltava algumas coisas nele que neste aqui estão me sobrando. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou dele, deixa o seu joinha, compartilhe ele, não te custa nada, me ajuda bastante. E até o nosso próximo vídeo.